Olá, seja bem-vindo ao mais novo programa da sua TV Alese, o Vida Pública. Aqui iremos conversar com diversas figuras públicas de Sergipe, levando para você um pouco de suas histórias, de onde tudo começou e onde se quer chegar. Todo o conteúdo da TV Alese é voltado para informação e cidadania. No caso do nosso programa Vida Pública, a regra é a mesma. Nosso maior objetivo é te manter sempre bem informado. Este será um espaço onde você terá a oportunidade de saber um pouco mais sobre a infância, vida escolar, família e projetos importantes de figuras de Sergipe. Inaugurando este programa, iremos conversar com o vice-presidente do Tribunal de Contas de Sergipe, Carlos Alberto Sobral de Souza, que é advogado desde 1969, quando se formou na Universidade Federal de Sergipe. Já foi promotor público, professor, procurador-geral do Estado em 1983, quando assumiu o cargo para assumir a Secretaria de Segurança Pública do Estado. Já publicou uma dezena de artigos jurídicos. Em 1986, foi nomeado e empossado como conselheiro do Tribunal de Contas. Já foi presidente do Tribunal de Contas, inclusive, e agora, em 2018, assumiu a vice-presidência do TCE. Seja bem-vindo, conselheiro, ao nosso programa Vida Pública, estreando nesta noite. É um prazer estar aqui, Tiago, com você, falando para os seus ouvintes. Melhor dizendo, telespectadores, não é? E dizer que realmente eu tenho uma vida pública razoável para o Estado de Sergipe e muita honra em ter sido sempre aquele servidor público autado no sentido de atender bem a coisa pública. E só quero fazer uma observação dessa biografia rápida que você fez de mim. Eu já fui 3 vezes presidente do Tribunal de Contas. 3 vezes, inclusive. E meia, porque passei 6 meses também como presidente interinamente. Então, já caminhei muito nessa viagem. A história é longa e nós vamos ter a oportunidade de falar sobre tudo isso aqui no nosso programa Vida Pública. E a gente, para começar, como vocês ouviram na abertura do nosso programa, vocês vão ficar sabendo da infância, da juventude, das escolas por onde passou o conselheiro e de todos os outros entrevistados que passarem aqui pela cadeira do Vida Pública. Para a gente começar, conselheiro, a infância. O senhor teve toda essa parte da infância, a convivência na Rua do Buquim? É, realmente, eu nasci, inclusive, na Rua do Buquim, numa casa que lá existia, onde hoje é edificado, está o edifício Chopin. Ali era a casa do meu pai, nasci ali. E Aracaju, que eu conheci quando, nos primeiros passos da minha vida, era uma cidade de 90 mil pessoas. O Aracaju se resumia de uma forma tal que todo mundo lhe conhecia, porque o ciclo social era pequeno, restrito. Como meu pai era uma figura muito conhecida em Aracaju, todos sabiam que eu era o filho do doutor Barbosa de Souza. Então isso me deu uma infância tranquila, porque meu pai era um homem de classe média, juiz, e sempre teve uma vida muito conceituada, graças a Deus, e ele passou para mim esses ensinamentos, procurar fazer a coisa certa. Se você não faz tudo certo sempre, porque ninguém é perfeito. Com certeza. Mas a minha infância foi interessante. Já disse a você, cidade pequena, ciclo pequeno, a gente se conhecia. Era ao ponto que eu, com 8 anos de idade, andava no Aracaju inteiro, sozinho. Naquela época havia essa segurança, posso dizer, quase que absoluta. A cidade parecia o interior, de verdade, Do bairro industrial ao Siqueira Campos, ao Carro Quebrado, como se dizia, você andava tudo aquilo a pé, porque também as distâncias não eram grandes, e criança tem pernas boas para andar. Justamente. E assim eu fazia. Alcancei ainda o sistema de bondes em Aracaju, você calcule. Aliás, bonde que eu nunca paguei. Porque o bonde naquela época era subir no bonde, quando vinha o cobrador você pulava fora do bonde, pulava para o outro lado. Aquelas coisas de criança mesmo. Era assim. Então, era uma infância muito divertida, posso dizer. Você falou sobre meu tempo de escola. Meu tempo de escola foi sempre em uma escola só, que meu pai era conservador. Me manteve sempre no colégio Jackson de Figueiredo, onde eu fiz o primário, as primeiras letras. Ginásio, não fiz científico, lá não tinha, mas foi todo lá. O senhor, inclusive, para que a gente possa pincelar um pouco sobre o aspecto de Aracaju naquela época, o que é que o senhor lembra assim, do centro da cidade, o que existia já naquela época, as transformações dessas memórias de infância? Aracaju, como eu disse, uma cidade pequena, coisas marcantes daquela época, São João, por exemplo. Toda a rua tinha uma festa de São João.
E você, mesmo sem ser convidado, podia lá estar. Comia, bebia, quando tinha quadrilha, podia dançar a quadrilha. Então era como se fosse uma grande família. Uhum. Como toda a família, devia ter lá suas rusgas. Uhum. Mas, no entanto, no geral, era uma vida assim, de cordialidade, de amizades próximas ou longas, afastadas, mas não importa. Havia um convívio social que podia ser intenso dentro daquele círculo. O Aracaju também tem um aspecto nesse aspecto. É interessantíssimo. Ir para a praia de Atalá, isso eu nunca esqueço. Os mais abastados, assim entendidos, como na época, só ficavam, você olhando para o mar, do lado direito do mar. E do lado esquerdo do mar, os menos abastados, ali quando você desemboca na Atalaia, como sim, hoje ali, na Vida Atlântica, uhum. Então, lado esquerdo, os menos abastados, os socialmente menos favorecidos, do outro lado, os tidos como ricos. Eu achava... A avenida do meio que dividia. É, sim, aquela que desemboca no mar, é Atlântica, o nome isso, dela, a Avenida Atlântica, sei lá. Dos Arcos da Orla. Isso, mas olha, alguém fez essa discriminação? Não, era um fato natural que acontecia. Você se julgava uma pessoa rica, ia para o lado direito. Direito. Pobre, ia para o lado esquerdo. Que coisa horrorosa. E tinha outra coisa interessante. Jogar futebol podia, mas depois de um certo espaço e afastamento daquele centro. E era respeitado. Não havia confusões, discussões em quem estava jogando bola, com quem não jogava bola, poder receber uma eventual bolada. Uhum. Isso tudo era interessante. Era uma sociedade, digamos, ordeira, mansa, pacífica, e que vivia bem consigo mesmo. E por ser filho de um homem muito importante aqui, que todos conheciam, o senhor tinha algumas limitações? Não, pelo contrário, por ser filho de um homem importante, eu tive uma infância e uma juventude muito tranquila, muito agradável, porque tinha um ótimo convívio. Meu pai não era rico, nunca foi rico, era uma classe média, simplesmente. Mas, na época, todos se entendiam, achavam que meu pai era um homem abastado, não era. Meu pai era juiz de direito, uhum. Não tinha fortuna, coisa nenhuma. Tanto é que, adiantando nessa história, uma coisa interessante. Eu queria fazer engenharia. Certo. Eu queria ser um engenheiro, achava bonito, cálculo. Cidade crescendo? É. Aí o meu pai chegou para mim, eu já estava já no terceiro ano, que na época era um científico, uhum. Que era o caminho voltado para as ciências exatas, engenharia, no caso. Aí disse, você quer ser engenheiro? Por quê? Disse, porque eu gosto. Aí disse, vem cá, você acha que eu tenho dinheiro para montar uma empresa, uma firma, para você ser dono dessa firma? Eu disse, não. Aí disse meu pai, não seja tolo, meu filho, você vai ser advogado. Aí disse, por quê, meu pai? Disse, simples, se você for advogado, você pode terminar sem concurso, disse-me ele, ministro supremo, desembargador, conselheiro do Tribunal de Contas. Ele acertou. Isso, naquela época ele já falou isso? Na época, 1964, foi essa conversa que eu tive com ele. Você imagina como a vida, né? Vai pregando então, certas coisas. Eu ia ser engenheiro, vivia as voltas com química, física, desenho técnico. Eu gostava do negócio. Mas, de repente, nesse papo pragmático do meu pai, ele disse, olha, vai ser dono de si mesmo, não fique dependendo dos outros. Porque isso ele, foi uma das colocações que ele fez. E você é dono de si mesmo como advogado, que você não é empregado de ninguém. E você pode terminar tendo sorte, desembargador, ministro ou conselheiro do Tribunal de Contas. Nessa parte da adolescência, como era o comportamento do conselheiro Carlos Alberto Sobral? Na época, um jovem na cidade, né? Olha, eu era... Era de muitas amizades, de festas, como era? Gostava de festa, mas não tanto assim. Eu me apaixonava era bola, jogar bola. Péssimo jogador. Certo. Se eu fosse viver de futebol, eu morreria de fome. Mas, no entanto, tinha uma paixão para jogar bola. Agora, tinha a inteligência de sempre levar a bola. Sabe por quê? Porque quando eu era o dono da bola, ninguém me deixava para ser escalado depois. Eu era titular sempre. Sim. Sem bola não há jogo. E sem a bola que era minha, não havia jogo. Justamente. Eu era um sujeito tem pragmático. Esse acordo, né? O senhor falou muito do seu pai e sua mãe, né? As experiências, os ensinamentos. Minha mãe era uma figura boníssima, mas era uma pessoa assim, muito voltada para o lar. Ela nunca foi empregada, nem pública, nem privada. Ela vivia para a família, para o lar, para os filhos, cuidou bem de todos nós, mas era uma pessoa assim,
vivia, à época era como isso, à sombra do meu pai, que era advogado, depois magistrado, muito conhecido e conceituado, e ela era a esposa do doutor Barbosa de Souza. E assim foi até meu pai falecer. Só depois meu pai falecer, você calcule como... É que ela começou a fazer alguma coisa de atividade extra-lar. Certo. Até um cheque para ela era uma novidade, você calcule. Naquela época, geralmente, realmente as famílias eram constituídas dessa forma. O senhor teve irmãos? Só tenho um irmão, está vivo até hoje. Ele é 4 anos mais velho que eu. Tem 75 anos, é o Luiz Carlos. E durante essa juventude, vocês tinham uma convivência juntos, frequentavam a escola? Vou explicar para você, a convivência sempre foi junta. Mas um irmão que tem 4 anos de diferença do outro, no caso eu, tinha 70, eu tenho 71, ele tinha 75. 4 anos, portanto, a diferença. O irmão mais velho não quer andar com o mais novo. E fica chateado quando o irmão mais novo insiste em sair com ele. Mas até hoje isso é assim mesmo. Então a gente tem essas brigas, essas discussões. Eu quero ir. Não, eu vou sozinho, você não pode ir comigo. Mas fora isso, a convivência era boa, como é até hoje, graças a Deus. O Luiz Carlos também hoje tem uma vida tranquila. Ele foi aposentado, e é aposentado naquela privatização da Energipe, que hoje é Energisa. Ele era diretor, então se a privatização garantiu os direitos de quem era diretor, de ficar com a mesma remuneração. Então ele é uma pessoa que tem uma vida tranquila, pacata, vive hoje muito bem. E nós nos damos bem. O senhor lembra da primeira escola, os primeiros professores? Olha, a primeira escola minha, que foi o Jardim de Infância, é aquele da Rua Dom José Tomás. Da Rua Dom José Tomás. Onde tem o Arquidiocesano. Certo. Aquele era o Jardim de Infância que todos na minha época iam para lá, tá entendendo? E eu sempre gostei daquilo, criança, né? Mas eu também já era irrequieto, gostava de encrencar, bati e apanhei. Mas do fundo e no contexto a coisa foi muito boa. Eu tenho certeza disso. Já no ensino fundamental, o ensino médio, o senhor passou por quais todo unidades? Todo no Jackson Figueiredo. Aqui no centro mesmo? É, hoje é um colégio do Estado. Sim. Na época era particular, era do professor Benedito Oliveira e a professora Judita Oliveira eram os donos e eram os diretores do colégio. Era uma escola muito boa porque tinha uma disciplina, não absoluta, mas uma disciplina rígida. Tinha bons professores. Era ali na Praça Olímpico Campos. Olímpico Campos, vizinho à catedral. E em frente a esse colégio tem uma coisa interessante que talvez você não se lembre. Não, você é jovem, não se lembra. Havia o ponto de venda de cachorro-quente do seu João. Isso. E a gente adorava comer esse cachorro-quente. Só que o seu João botava muita batata no cachorro, pouca carne. E quando eu chegava lá, eu e outros, como eu, dizia, seu João, me dá um cachorro-quente de batata. Não lhe vendo, você quer me desrespeitar, dizia ele. Porque o senhor fazia alusão ao cachorro-quente, tinha mais batatas do que a própria carne do cachorro-quente. Ah, batata solta, rapaz. E nessa época, inclusive, tinha as comemorações na Praça Olímpico Campos, era muito frequentada. O Natal era uma maravilha ali, principalmente o Natal. O Natal ali era uma festa. Você vê como Aracaju era provinciano. Uhum. As famílias mais abastadas punham... Não é cadeiras, é bancos de ferro armado, alguns bem elaborados, com madeira, ao correr ali entre a catedral e o que hoje é a Procuradoria do Estado, ali eram cheios de bancos para aquelas famílias mais abastadas verem as pessoas passarem por ali. Uhum. Era como se fosse uma quermesse. E interessante, o banco da família, por exemplo, Prado, só sentava Prado. O banco da família, se houvesse, meu pai nunca teve, meu pai nunca gostou disso, só sentava quem fosse da família. Havia um respeito tácito a essas coisas. Você pensa nisso hoje? Não, não sei como isso poderia funcionar hoje. Mas em assim dia. O era. Ninguém sentava num banco de praça que aquela família botou que não fosse a família. Interessante. Dessa informação eu não sabia, quer dizer que estão os... As praças possuíam vários bancos e que não, no Natal as famílias colocavam bancos na praça. Ah, aí escrevia família Souza. Certo. Aí aquele banco é da família Souza. Só é como hoje as pessoas disputam um espaço na Orla de Atalaia com suas barracas. Isso, né? Mas isso de um modo totalmente diferente. Colocavam os bancos lá e ninguém sentava. Ninguém. Era um respeito absoluto. Para comemorar a festa de Natal. É, para ver que tinha.
tinha até jogo, era proibido o jogo de rolete, mas tinha lá na praça. Havia fortunas que eram ganhas ou perdidas, mais perdidas que ganhas. E no tempo do Jackson Figueiredo da escola, alguns contemporâneos da sua época que se destacaram também assim como o senhor lembra de alguns, de colegas da escola? Olha, hoje, pessoas que fizeram parte do seu círculo de amizade? Como colegas meus na época, o Rubens Sampaio, que não era mais da Egipto, ele hoje é um engenheiro muito conceituado, fora até do Brasil. Havia também o Carlos Henrique Celestino de Oliveira, que tem uma construtora. Sim. Era um dos colegas, era filho do seu Jó da Serraria. Era uma pessoa, era um rapaz também muito inteligente, se formou em engenharia e foi um engenheiro, e é um engenheiro, aliás, até hoje de sucesso. Quem mais assim? Havia um cidadão chamado Almiro. O Almiro era baiano. Veio para aqui, exímio jogador de sinuca, e me levava para jogar sinuca no ponto exato. Agora veja que coisa interessante. Eu ia lá para ganhar no jogo para ele, para depois ele ser desafiado para os outros, e já apostava. E começava a ganhar. Aí a turma, como é que ele perde para aquele paná que está ganhando para mim? Descobriu o negócio, fizeram uma surra nele e outro de mim. Eu nunca mais fui no ponto exato. Como era a desenvoltura na época de Carlos Alberto Sobral, ainda um estudante de ensino médio? Como era a questão com as mulheres? Era um namorador, paquera? Como era? Eu gostava do namorinho, mas não era tão namorador assim, não. O Aracaju era, posso dizer, pueril. É para que o grande evento de Aracaju era o fim de semana. Sim. E nos domingos para o Cinema Palace. A sessão começava às duas. Tinha já as programações certinhas, né? É. Olha, começando. Ir para a praia de atrás, você ia cedo para voltar às 11 horas da manhã, no máximo. Almoçar, tomar banho, se arrumar e ir para o Cinema Palace. Acabava o Cinema Palace, ia ficar entre a rua João Pessoa ali, Laranjeiras principalmente, e a praça do Palácio, Paulo Carduro, para ficar vendo as meninas, as garotas, conversando, namorando, trocando ideias. Isso aos sábados? Domingo, aos domingos? Domingo. Agora também é uma coisa pontual. Às 9 da noite, estava cheia a rua de João Pessoa. Às 9 da noite, sumia todo mundo. Acabou a vida noturna de Aracaju. Exatamente. E aí às todo mundo dirigia suas casas. Exatamente. Para na segunda escola e trabalhar. Não tinha mais ninguém. Todo mundo ia embora quando dava 9. Parece que tinha um recolher obrigatório. A gente vai dar uma pausa na nossa conversa, conselheiro. Daqui a pouquinho a gente volta conversando um pouco mais sobre o programa Vida Pública, porque tem muita história, fatos curiosos que o senhor já fez questão de contar no primeiro bloco, mas no segundo a gente conversa um pouco mais sobre esse assunto, tá bom? Ok. Só o tempo de você ir no banheiro e voltar, porque a gente tem uma conversa muito bacana e você é o nosso convidado especial. Música.